Gente, eu vou sair pra almoçar com a minha família. E olha que lookinho lindo. Só queria mostrar que eu tô usando Melissa, né? Melissa de Melissa. Essa Melissa aqui que tá no meu pé é a Melissa Ella. E essa aqui é a Melissa Eco Bag. E olha só como ficou linda no lookinho. Super combinou. Ai, gente, eu amo usar Melissa. Porque é Melissa com Melissa. A gente tá de casa nova, tudo melhorado, sofá, cama. Só que meu pai não perde mania de dormir no chão, cara. Olha isso. É, não sei, não.